vamos fazer um city tour hoje pela cidade, destacando os belos monumentos e locais de visitação nesta simpática cidade que é Vila do Conde. Vila do Conde, cidade sede do Conselho do Norte Litoral de Portugal, banhada pelo Atlântico e com o rio Ave a sul, tem nas suas origens referências milenares. Assim, visitar Vila do Conde é conhecer os 18 quilômetros de praias lindas, é usufruir da ruralidade das suas freguesias, da hospitalidade de sua gente, da beleza e imponência de seus monumentos no centro histórico. Vamos contemplar aqui a Igreja da Matriz de São João Batista, que é um dos mais importantes monumentos desta cidade e um dos mais significativos em estilo manuelino no país, apresentando elementos da arquitetura gótica e renascentista. Vila do Conde, cidade e conselho, é testemunho de uma imensa riqueza sob o ponto de vista patrimonial. Desde os mais remotos legados provenientes do período pré-histórico até a arquitetura contemporânea, as evidências materiais dessa vivência e dessa riqueza edificada estão constantemente a cruzar-se com quem circula pelas ruas deste concelho, como nós estamos fazendo e presenciando, nos admirando com tanta beleza. Aqueduto, destaque para sua obra setecentista, tão bem conhecida como Aqueduto do Convento, constituída por uma longa arcada, hoje parcialmente arruinada, trata-se de um canal artificial construído desde o convento de Santa Clara até nascente. O aqueduto tem uma extensão de aproximadamente 13 quilómetros, vai buscar água, ou ia buscar água, a essa distância, à Serra de Rates, em um lugar de Terroso, na vizinha Póvoa de Verzim. E nessa extensão calcula-se que teria um número de 999 arcos. Esse número dos 999 nunca foi absolutamente comprovado, mas de qualquer modo é um número simbólico. Esta nau que nós podemos ver agora foi concebida para ser um navio de carga e equipada com artilharia, sendo um poderoso vaso de guerra.
As naus da Armada de Vasco da Gama eram as mais evoluídas do seu tempo. Muitas das suas naus das carreiras de África, Índia e Brasil foram construídas aqui em Vila do Conde, local onde a mão de obra de alta qualidade era garantia de uma construção segura e resistente. Este tipo de embarcação tinha uma característica que se destacava, pois tinha uma vela extra, chamada vela latina, que permitia navegar contra o vento. Hoje em dia, habita um interessante museu para sua visitação diurna. O Museu das Rendas de Bilros, instalado no típico solar urbano do século XVIII, pretende promover o estudo da história desta arte secular e relançá-la no novo milênio. Do acervo destacam-se belos exemplares de rendas de bilros, desenhos e piques. Poderá assistir aqui à feitura das rendas, pois no museu encontram-se as rendilheiras trabalhando diariamente nestes bilros. Oh, vem à janela que a noite está bela, vem ver o luar. Linda rendilheira, deixa atravessar, vem ouvir cantar. Oh, vem à janela que a noite está bela, vem ver o luar. Linda rendilheira, deixa a travesseira, vem ouvir cantar. Compondo este belo cenário, o Rio Ave, que corta a parte sul da cidade, dá o toque harmonioso de elegância que este concelho merece. É palco também de diversas atividades náuticas e desportivas. No verão, Vila do Conde é invadida por turistas de toda a Europa, aproveitando as belezas naturais de suas praias e desfrutando da saborosa gastronomia em seus belos e sofisticados restaurantes nos seus 18 quilômetros de litoral. No próximo bloco, vamos conhecer o Teatro Municipal de Vila do Conde.